Fala pessoal, deu a louca no gerente, deu a louca no dono da empresa, não sei qual foi o caso. Todo mundo deve ter recebido aí essa mensagem aqui, ó. Os caras estão dizendo que vão liberar 1.000 gift codes, cara, em 4 horários durante o dia de amanhã. Sendo que o dia de amanhã deles começa pra gente às 9 horas de hoje, beleza? De qualquer forma, já me soltaram uma lista aqui com 15 códigos. Só que, tipo assim, a gente já vai demorar para ativar esses 15 aqui. Imagine para ativar 250 códigos. Então, eu não sei como eu vou fazer isso, mas à medida que der, eu vou passando para vocês. Só quero soltar esse vídeo alertando e soltar os códigos aqui para vocês, certo? Então, esses que tem Huawei, pode ser que alguns aí fale para algum de vocês. No meu caso aqui, como esse Infinity Kingdom foi instalado com o App Gallery, para mim deve funcionar tudo, certo? Mas para vocês pode ser que algum aí dê falha, por esse motivo, certo? Os outros devem funcionar todos normalmente. E vamos lá, já foram 3 códigos aí. Todos esses, reparem que já passaram esses códigos, certo? Então eles reativaram. Não é que nem o Ikalove, você não vai conseguir ficar usando o código infinitas vezes. Isso aqui é de propósito, é uma campanha que eles estão fazendo. O motivo dessa campanha, eu já estou preparando o vídeo para falar por que que eles estão fazendo isso e vai ter outras coisas também. Mas ontem eu não consegui terminar. Vou tentar finalizar hoje o texto para poder gravar para vocês, certo? Caso eu consiga, amanhã deve estar rolando esse vídeo aí. Beleza? Então vamos lá. Tô tacando. Não vou ficar conversando muito não, pessoal. Dá pausa aí porque o bicho está pegando. Qualquer coisa, se não deu para ver algum nome de código, o link do Discord está aí na descrição. Na seção de códigos aqui, ó, o Rafa Melo, inclusive, já saiu isso? O Rafa Melo colocou aqui já o texto para você dar Ctrl-C, Ctrl-V, porque a princípio ele foi postado no como imagem. Então aí o Rafa copiou aqui e tacou para a gente copiar. Quem postou a imagem logo de cara foi o Poseidon. Certo? A Maria também já tinha me passado, mas tinha passado com menos. E aí foi saindo. É capaz de 9 horas de Brasília aqui do dia 15 da gente sair 250 gift codes. Eu não sei como eles vão fazer isso. Não sei se eles erraram na palavra, vão ser 1.000 gemas, certo? Que aí faria mais lógico. Mas 1.000 gift codes para ativar vai ser uma loucura. Então, fiquem ligados. Soltei aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 codes. Certo? Gema pra caramba aí pra todo mundo. E vamos esperar aí. Saindo mais, se eu chegar pra mim aqui, eu ver que dá pra fazer vídeo, eu faço pra vocês. Beleza? Até a próxima. Fui!